Olá! Hoje é dia 15 de junho de 2023 e nós vamos aqui fazer dois exercícios espertos de vestibular sobre ângulos. Isso mesmo, e sem mais delongas, o primeiro, vamos lá. Se um ângulo é igual ao dobro do seu ângulo complementar, então a medida desse ângulo em graus é igual a. Pessoal, o que é um ângulo complementar? Ângulo complementar é aquele que somado a um outro ângulo dá 90 graus, certo? Então vamos escrever essa frase em linguagem matemática. Se um ângulo que eu não sei o que é, toda vez que eu não sei o que é, eu digo que é x. Opa, tá faltando aqui a canetinha, isso, x. Muito bem. Então, se um ângulo x é igual ao dobro, dobro, duas vezes, certo? O seu ângulo complementar, pessoal, como colocar o ângulo complementar? Aqui é tranquilo, não é? Imagine que você tem, por exemplo, 60 graus. Tá bom? Qual é o ângulo complementar de 60 graus? É 30. Certo? Os dois juntos vão dar 90 graus. Ok? Muito bem. Então, aqui, pessoal, para eu escrever, eu vou fazer: é, se, é, se um ângulo é igual ao dobro do seu ângulo complementar, eu vou colocar 90 menos x. Porque aí eu vou saber qual é esse ângulo complementar. E aí o resto, pessoal, é só equaçãozinha de primeiro grau. Vamos lá. Aqui fazer o chuveirinho, né? É, ligando aqui. 2 vezes 90, 180. 2 vezes 90, 180. 2 vezes menos x, menos 2x. Esse menos 2x passa para o outro lado. Vai ficar mais 2x mais x, 3x igual a 180 Graus. Né? É, aí eu passo 3 dividindo, 180 dividido por 3 costuma dar 60 graus. Então a medida desse ângulo é 60 graus. Opa, até risquei sem querer. 60 graus. Muito bem. Vamos ao segundo. Um relógio marca que faltam 20 minutos para o meio-dia. Então o menor ângulo formado pelos ponteiros das horas e dos minutos é, muito cuidado com essa questão, pessoal. Vamos colocar aqui mais ou menos no nosso relógio, certo? Eu tenho aqui esse primeiro tracinho, né? A hora 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, mais ou menos, tá? Só aqui eu tô é, enfatizando aqui os tracinhos das horas para a gente poder calcular. Vamos entender uma coisa. Tem que tomar cuidado aqui com o seguinte, pessoal. Ele quer saber qual é o menor ângulo formado pelo ponteiro das horas e do minuto. No caso, ele está falando de 20 minutos para o meio-dia, ou seja, 11 e 40 da manhã. Só que o ponteiro das horas, pessoal, não vai ficar aqui em cima da meio-dia. Nós precisamos saber Primeiro, onde que ele vai estar aqui entre o 11 e o 12, certo? Bom, primeira coisa que a gente tem que entender aqui é quanto que é que vale aqui em graus cada é, intervalo aqui entre horas, né? Se eu tenho uma circunferência completa, eu, eu tenho que 360, opa, 360 dividido pelos 12 vai me dar o quê? 30, né? Vai me dar 30. Então eu tenho entre cada hora eu tenho 30 graus. Muito bem. Ora, aí eu posso fazer uma regrinha de três simples aqui. Né? Se eu tenho entre cada hora né? e quanto que é cada hora? É 30 graus. Ou seja, se a cada 30 graus eu poderia até fazer de outro jeito, mas aqui tudo bem, vai dar no mesmo. Se a cada 30 graus, 30 graus eu tenho a ah, 60 minutos, quantos graus X eu vou ter para 40 minutos? Afinal, ele está me falando que é que faltam 20 minutos para o meio-dia, ou seja, 40 minutos. Não completou uma hora. Então não foram. O ponteirinho das horas não vai. É, Correr todos os 30 graus. Né? Aí eu faço aqui em x, né? vai, é, a multiplicação em x vai dar 60x é igual a 40 vezes 30, 1.200, certo? Vamos descer um pouquinho aqui. O x eu passo dividindo aqui, 1.200 dividido por 60 vai me dar 120 dividido por 6. Isso aí vai dar 20. Isso significa, pessoal, que quando é, se passam 40 minutos, que o, o ponteiro aqui do, do minuto vai estar aqui, ó, no 40, certo? Esse é o 40. Muito bem. Então, quando esse ponteiro do minuto percorrer até o 8, 40 minutos, o da hora terá percorrido o quê? Terá percorrido 20 graus, certo? Então, eu tenho que identificar aqui esse grau, esse, esse ângulo aqui, ok? Bom, daqui eu sei que eu tenho o quê? Eu tenho é, daqui até aqui, né? Eu tenho, vou escrever aqui por cima, mas você vai entender, 20 graus. Depois eu tenho 30, né? Entre, o, o ponteiro, entre a marcação 11 e 10. Depois a 10 para 9 eu tenho mais 30, tudo graus, né? E depois... Da 9 até 8, que é onde o ponteiro do minuto está parado, eu tenho também mais 30. Então, somando aqui, pessoal: 30 mais 30, 60. 60 mais 30, 90. 90 mais 20 graus, 110 graus. Ou seja, a alternativa correta aqui é 110 graus. Esse é o menor ângulo formado pelos ponteiros das horas e dos minutos. É quando eu tenho 11 horas e 40 minutos da manhã. Ok? Espero que você tenha gostado e te espero no nosso próximo vídeo de matemática. Até lá!